Wow, de todo a sucede. O sea, tem roupa, muita abini, roupa vai. Tem a hora que cuta grande, acaba cuta esta casaca, acaba. Tem que ter eu, tem a estudia forma, meni. Mas também era diferente cara nova, diferente ar carácter novo também. So cada muita tem um carácter e já abo tem que deal com nan e costumar com nan maneira. Eu trata na cambia nan, pero cresce nan de nan carácter. Bom, né? Crash mês a melhor coisa que eu para motivo me estava para mim partir para dentro de casa, agora que não se despede, não se põe em duas câmeras, né? É um pouco mais espacioso para muita gente andar, mas não se trago para contento todo dia. Happy kids, happy days. Muita gente anda contento todo dia, não está assim, a tua coisa, espelhando a vez, não está assim, a tua coisa mais ali. Não está assim, a color, cantando, jogando o espelho com ele. Tem muita fé, um ano que se coloca. Conta também, anda contente todo dia. Tem um ano que vai casa. Senhor, nós temos um risa, não, três anos para maior, são ano que vai casa. Não quita de gratitud maior, que põe na confiança de nós, o que tu vai estar fazendo. E nós só vamos ter caminho, Deus está permitindo nos, o salud, para seguir para adelante. Crash, happy kids, happy days. Assim, aí. Você há quanto anos? 19 anos. Tá roupa, não? Quanto anos você tem aí cresce aqui? 8. 8? Sim. Ah, você tem 8 anos? Sim. Você tem 8 anos na aí cresce aqui? Sim. Tá roupa? Como você tem aí cresce? 2. Sim? Sim, tanto. O que você faz assim? A ver, nossa. Nós comemos bolo e nós temos unga. Nós temos unga. Trabalhando com muita sempre, um dia alegre, você com muita gente, bota enjoy. Bota enjoy. Então, nós celebramos trove. Bom, agora já dor com. Nós temos um yarja também, que nós celebramos parte de minha com o yarja. Então, a hora dia, nós estamos all out com a gente. All out, que man, nós não estamos em tarefa, nós não temos lesa, nós estamos aqui, lá, não. Põe instrução para nós, que com não quer fazer. Então, se que não, da música. Turcos que tem a ver com música, aceita para nós, não dia. Generalmente, é carácter de a gente não está outro. Botar em água com a gente não é carácter, não é hobby forte agora aqui. Então, que antes, botar tudo na tarefa, não está claro para fazer, agora aqui não. Tinta bisabo ko nomi no ke. Ando botin ko bay buska kon abo ta yuda pa e hasie to. So si no stur bay bisa no ke, niu ene no ta sinya nada. Yo sta abo me se bin ko idea na no bo ko sa no bo pa e duna nan smak pa nan hasi e tarea. Mi ta kere mucho na abo kita mas open. Mas open. Antes bo e bo duno mucho tarea e ta klapa si. Ora ke no na me sinan nan meaning, na idea. Mas bom para chegar zo mar do na um tarefa assim ele então é tal leu que sobra tem diferente carácter então era abo não está de maneira um psicólogo bom para visa que eu tenho ajuda não estimulana é que botar abo com dia muito tá com será então abo tenho vai drenta dentro para é por abrir e fazer tarefa toh of papia cubo gosta de momento que não tá muito então junto não se seguir para adelante.